Essa batalha Salve, vai ser salve, tô aqui. monstra. Essa batalha promete. Dabu. Vamos lá, e aí, quem vamos? Vamos lá. A Catrute começa, certo, mano? Minas Gerais versus Paraíba, Trute versus VLC, Trute começa. DJ, é tudo no seu nome, parceiro. Beatzada, no improvisado tô chegando direto do nada. Essa que é a fita, tô pondo interrogação pra não ser mais um charada. Pega dessa vida tipo Coringa, tá ligado? Então seja bem-vinda. Essa brisa, bebê, é a camisa, tá ligado, meu mano? Então seja bem-vinda na noite, linda. Ei, só que você é muito fraco, né, meu mano? E nessa fita não levantou o astral. Você pode até botar ponto de interrogação, porque eu ganhei a batalha pra você, ponto final. Fechou? Então você sabe, truta, que eu vim fazendo o freestyle na disputa. O seu nome é Trite, no seu nome tem gás, mas não ganha a batalha nem se tu trouxer teus truta. Primeiramente, meu nome é Trute. Segundo, mano, pega a trip dessa prisa. É, tá ligado, mano, que o bagulho é mais que isso. Mais do que pagar à vista, mais do que passar no Visa. Cê não entendeu qual que era a parada do rap, compromisso, consciência. É pra sempre lembrar de onde vem, tá ligado? Pra fortalecer aqueles que já daram com essência. Ei, agora você é muito fraco, então fica quieto que essa é a percepção. Você falou de Visa, não vai ser um visionário, porque nessa batalha tu nunca passou a visão. Fechou? Então tu fica quieto e a partir de agora, truta, agora é o creditor. É porque você é muito fraco, essa vergonha que você tá passando na batalha, passa no débito. Você que é vergonhoso, tá ligado, truta, pode pá. É, cê falou de força, de anemia, cê é anêmico, tá ligado, meu mano? Na minha mente cê não vai filtrar. Truta, pega essa da fita, cê falou que eu sou fraco. Vai saber da onde eu vim, pra saber esse começo que eu te faço. Te mato, meu mano, regaço, assassinato, tudo fim. Ei, então fica quieto que você é muito fraco, mano, você sempre avacalha. Eu não quero saber da onde você veio, eu quero que tu ponha argumentos pra ganhar a batalha. Fechou? Porque até agora eu não vi. Cê sabe, né, meu truta, como agora já convém. Não quero saber da onde você vem, até porque se eu vim do nada, eu também tô mais além. Cê não pega a brisa, meu mano, tá ligado que agora te deixo nessa maca. Cê falou que eu avacalho, você que é vaca, tá ligado, mano? Agora eu te passo a visão, meu chapa. Cê não tá entendendo qual que é a falha do compromisso, mano. Te falo, chego, falo, oi. Agora eu vou te ensinar, meu mano, do compromisso, meu mano. Agora cê vai beber até leite de boi. Eu não vou beber leite de boi, então fica quieto que a vaca que é você. Ah, não, melhor, você é o boi, porque você é chifrudo e o corno é sempre o último a saber. Fechou? Como é que agora você já toma? Então fica quieto que agora essa é a esperança. Para de falar de vaca e não fala de leite, porque é o leite hoje em dia que alimenta as crianças. Ah, ninguém tá entendendo. Tá desgraça! Primeiramente Situação, aí, mano. parabéns ao Luanzeira pelo beat, beat foda, e parabéns aos Beat moleques que rimaram foda, pra beat porra, velho. foda. Que isso, velho. Aí, Luan, já só toma pra outro beat aí, falando do beat pra nós aí, cachorro. Cê é louco, mano. Que batalha foda. Foi o melhor round da noite até agora. Avaliando aqui as rimas da molecada, esse foi o mais disputado, mais cheio de jogadas aí. Pô, satisfação, uma honra estar ouvindo isso, Bob, de verdade mesmo. Da hora demais, mano. Pô, VLC. Sorte que você, cara, mandou uma rima super boa no final, viu, cara? Porque eu ia te aloprar. Porque o cara falou que você tomava leite de boi e você falou que ele era o boi. Desgramado. Não, eu falei que ele que era o boi, porque o corno é sempre o último a saber. Verdade, velho. Você falou que ele era boi, que ele era corno, que ele era o último a saber, mas você falou que era o Não, boi. não, não, Você mas falou eu que ele era falei em o outro boi. sentido, né, viado? Muito bem. Também não dando. 1-0, VLC, certo, mano? Nossa, Terminou, satisfação, irmão. começa! Como é que vai? Vai que vai! Só que tranquilamente eu já entro. Então fica quieto que vi tu aqui destrói. Só que na verdade ele falou de boi. Pra onde você foi? Não vai ganhar com as atitudes de boy. Fechou? Como é que agora você já toma? E fica quieto, truta, que você não é aliado. Eu percebo que você não ataca e nem responde. Então para BTA você tá desqualificado. Ah, pega essa visão. Vai lá, puxar meu nome nessa concepção. Vem cá, essa que é a brisa, mano. Tá entendendo o que cansou nós faz. Agora eu tô pronto pra matar. Você tá ligado, meu mano? Tô rimando no plano, essa é a brisa, meu mano. Cê não tem nenhum entendimento. Fala que eu sou boy, vem na minha quebrada passar. Então passa bem um fundamento, ó. Nossa, mas você fala demais. Então fica quieto que eu trago renovo. Você é cheio de ego, mas você não percebeu que o veneno desse mundo é só a língua do povo. Fechou? Como é que você fala muito, mas só que você não faz nada aí desse quebra-cabeça? Eu sou a peça. É porque na música, como diria Refel, quem anda na verdade nunca tropeça. Eu entendi, Refel. Eu ouvi, Refel. Por isso que eu pego a brisa de Felipe Ret. Quer falar de chuteira? Não tenho chuteira. Meu futebol é bom e a bola na rede. Pega essa brisa, meu
mano, cê não entendeu que a concepção vai além da loucura. Tipo ADL, você CLV, BLC, vacilão, cético e doideira, doideira. Ei, você veio falando até de Felipe Rett. Tranquilidade, como agora eu tô na improvisação. Se o papo é Felipe Rett, você não é tão bom assim. Achou que ia me ganhar? Caiu na ilusão. Então você é fraco e já toma, porque na fita chuta você sabe que eu sou Victor. É porque eu sou uma alma maligno. Você não vai ganhar, eu tô em Victor. É, eu preciso cair pra levantar. Tá ligado? Todas as vezes eu me ergo. Tipo Fênix, voltei da cinza. Felipe Rett, agora vai a sessão de descarrego. Pega essa brisa, truta. Tá entendendo que o bagulho é louco? Eu tô na disputa em pé. Porque futebol é joga bem. Bola na rede, meu mano. Alegria nos pés. Ei, ligado, pé. Mas você pode vir com o seu descarrego. Porque tranquilidade, nada de bom você faz. Já que você falou de Felipe Rett, descarrega que eu tô dançando com o Caio e namorando com a paz. Fechou? A partir desse momento, até porque tu sabe que tu nunca vai crescer. Você tá mandando as suas ideias, é forjada, mas entenda que a maior malandragem do mundo é viver. É viver, é viver. Agora cê vai morrer. VLC, sou LCD. Meu rap é fino, truta. Bagulho é louco, truta. Tô passando essa visão só pra cê me entender. Eu grito mesmo, a voz da favela. Eu passo veneno, veneno é ela. Isso aqui é brisa, brisa louca mesmo. E essa fita eu falo, tô procurando, né? Tem mais um, acabou? Satisfação, irmão. Tá maluco, caralho, velho. Caralho, menorzada, que isso, nossa, velho. Nossa, cara, esse round foi digno, velho. Pra porra, velho. Satisfação, aí, galera, mano. Pog, aí em forma de aplausos aí, mano. Solta o Pog. Caralho, papai. Sorta aí a votação, mano. Você bugou um pouquinho aqui a votação, galera. A gente precisa abrir o site novamente aqui rapidinho, tá? Vai ativar pra vocês. Tá na tela. Bora, bora. Aí, satisfação, Trute, monstro, mano. Tamo junto, VLC, papo reto, hein? Brabo. Tá disputado, hein? Nossa. Por 9 votos de diferença, VLC é o finalista. Se nossa, irmão! Trute, parabéns, guerreiro. Tu rima demais, irmão. Tamo junto, Bob, papo reto. Valeu mesmo, velho. Cara, satisfação demais, Trute. Você é muito monstro, mano. Brabo. Satisfação toda. Mano, quero de conhecer esses moleque aí, o Trute, mano. Da diretamente hora. De Minas ali. Da parte hora. De Ribeirão Preto, tem flow, tem conhecimento, tem técnica, velho. Parabéns, tem, velho. Mano, tá tem, pronto, mano, é monstro, tá. Posso dar um é salve? É a nova geração, nem preciso falar de novo, né? Hey, drop